that proved to have the stronger finish as he sprinted down the finishing chute to take first place. Brilliant display from Verlaka, the 20 year old, getting the silver. Uh, bem, Olá a todos, sejam bem-vindos, então, aqui a mais um episódio do, do nosso Tricast. Uh, hoje, um episódio. Vem um bocadinho na sequência do episódio uh, da longa distância, em que se falou de longa distância e trouxemos vários temas da triatlo, neste caso 70.3, Full Distance, e hoje, como, como convidado, tenho então a oportunidade de estar aqui à conversa com o Filipe Azevedo, que, que é o atual campeão nacional de, de média distância, e o melhor atleta português uh, no ranking PTO, neste momento top 50, 43o. Um, com a nova atualização do ranking e Filipe, gostava de começar até, até por falar disso, subiste agora mais umas posições com a nova atualização, uh, como é que fazes o balanço da época de 2022 e deste 43 terceiro lugar no ranking PTO, que acredito que seja, um estar no top 50, um, um excelente indicador? Antes mais, obrigado pelo convite uh, e parabéns pela iniciativa de terem o Tricast, Acho que é muito bom ter um podcast uh, em português e sobre o teatro. Acho que é o primeiro. Primeiro de sempre, e é bom, é bom ter, ter algo assim em Portugal. Uh, relativamente à, à provas de PTO e ao ranking, uh, eu acho que uh, foi uma boa atualização. Eles tinham um, um ranking que não era muito claro e que era bastante. era mais de acordo com o nomes dos atletas e não tanto uh, pelo pela prova em si, pelo nível da prova e mais pelo nome e pela pelos mídia. Uh, por exemplo, se foram um Lionel Sanders ou um Frodeno ou, ou algo assim no género, os pontos subiam sempre bastante mais, mesmo que a prova fosse ao mesmo ritmo. Uh, e acho que em termos de, da minha época, acho que foi foi boa, mas não foi aquilo que eu, que eu tinha esperado. Uh, tive alguns problemas de saúde e alguns problemas uh, de material antes das provas e durante as provas que tornaram as coisas um pouco mais complicadas. Um, mas entre isso, acho que foi uma, uma época ok. Consegui fazer o, o quarto ano consecutivo no top 15 no Mundial, 70.3, que é sempre o meu objetivo nos últimos anos, e agora é continuar a fazer as mesmas provas praticamente. Uhum. Uh, e voltando um bocadinho, se calhar, ao, ao início e à tua passagem para, para a longa distância, porque tu também foste um atleta que tinham passado na, na curta distância, competiste muito a nível nacional e também fizeste bastantes provas pela seleção. E, e fizeste a transição e, e nós no podcast de longa distância falámos disto e eu acho que também seria interessante perceber o, o que é que foi, como é que foi esse processo para ti porque tu foste dos, se calhar dos primeiros atletas que também tinha muito bons resultados em curtos portugueses a fazer a passagem para a longa distância e, e no teu caso eu senti que essa passagem foi muito bem sucedida ou seja, tu rapidamente uh, conseguiste chegar a vitórias até no circuito 70.3 de Ironman e, e portanto gostava de saber um bocadinho como é que foi essa passagem para a longa distância um, e o que é que tu sentes que fez a diferença para ter, ter os resultados que depois vieste a ter. Uh, bem, no, meu, no meu caso, eu, sim, como, toda, como todos os atletas portugueses, três atletas portugueses começam na distância curta, porque é a distância que existe mais em Portugal e é a distância que toda a gente faz, os sprints olímpicos e é aquilo que nós, por exemplo, eu no meu caso, eu nunca vi a longa distância até nos últimos anos. Nunca sabia o que era longa distância, sabia o que era o Iron Man do Havaí. Havia uh, o pessoal, via o Iron Man, às vezes na televisão, ah, mas sim. mais algo assim. Ah, não, nunca achava que ia fazer um porque era achava que era muito longo e que era muito aborrecido. E sempre, como, como todos os portugueses, sempre tivemos a referência de João Pereira, uh, de João Vanessa. Silva, de Vanessa. Então a distância que nós olhávamos era mais para a distância curta, e pá, isso foi isso que eu fiz durante muitos anos. Um, foi, foi algo que eu gostei, algo que se, sem dúvida que se voltasse atrás voltarei a fazer e continuava a fazer por, durante o mesmo tempo, porque eu acho que é algo que, que ajuda bastante também na distância longa e agora, como é óbvio, é o que é toda, a gente, toda a gente faz e eu na federação tem todos os apoios um, e claro que não, há, não existe um apoio grande na, em termos de longa distância e foi aí que eu comecei, comecei na, na distância curta, mas Nunca tive, por exemplo, eu nunca consegui estar a 100% na distância curta, porque tive sempre algo, tive sempre, fiz sempre algo, desculpa, fiz sempre algo em relação em relativamente a outras coisas, como estudos, como, como trabalhar, então eu nunca consegui estar a 100% na distância curta, que eu acho que hoje em dia se não for se não for tudo, se não for tudo focado nisso, é impossível conseguirmos ter bons resultados. Foi então que eu comecei a treinar sozinho. Acho que a distância longa era aquilo que eu teria sempre mais facilidade. Então consegui fazer a transição rapidamente. Uh, acho que consegui fazer a transição rapidamente porque já estava habituado a treinar bastantes horas, okay. bastante tempo sozinho. Então um, foi mais fácil para mim do que para outras pessoas, por exemplo. Um, e Sim. vindo para o Dubai fez a diferença muito grande, principalmente porque aqui não há. Aquela dependência da distância curta, não existe aquela, aquelas provas de draft, ou seja, quando eu vim para o Dubai foi quando eu comecei a fazer mais a transição, porque aqui é a mais importância nas distâncias não-draft e nas distâncias mais longas. Ok. E eu lembro-me que tu rapidamente uh, conseguiste, conseguiste ter resultados na, na passagem, uh, e, e não é fácil às vezes porque principalmente pela não só pelas distâncias, mas pela diferença de não teres o draft e não teres uma bicicleta de estrada, teres uma bicicleta de contrarrelógio. O que, é que e ao nível do treino também, não um pouco, apesar do treino do Olímpico já temos visto que se calhar não é assim tão diferente do treino de 70.3, mas como é que foi nesse aspecto? Ou seja, o começar a competir nas distâncias 70.3, porque a dinâmica de prova é diferente. Hum, como é que tu, o que é que tu achas que fez a diferença para conseguires ter, neste caso, acho que também concordas que estás neste momento muito melhor no triatlo longo do que o que tiveste no curto, Ou seja, se provavelmente tens mais perfil quase de longa distância do que de curta. E, e o que é que achas que fez a, a diferença para, para teres uma adaptação tão boa? Sim, eu, desde muito cedo que, que vi que tinha mais. Uh... Conseguia fazer distâncias mais longas e sempre tive em, em treino, sempre consegui treinar mais que normalmente com o pessoal da distância curta fazia, sentia-me sempre bastante melhor quando eram aqueles treinos mais longos. E, e quando comecei a fazer distâncias longas, o treino que eu tinha feito já era bastante focado na, naquela distância, porque okay. eu, entrei no triatlo já era um pouco. Eu entrei no triatlo e fui diretamente para um centro de alto rendimento e foi então que comecei logo diretamente a treinar várias horas e não tive aquela aquela progressão que normalmente os atletas mais novos têm que fazem treinam poucas horas e vão aumentando eu quando entrei entrei logo com bastantes horas e, e fazia fazer vários quilómetros então comecei a perceber que eu tinha mais jeito para a distância longa uh, nunca tive uma grande explosividade desde desde novo nunca fui muito explosivo nunca não não vim da, não vim da corrida ou seja nunca consegui fazer aquelas corridas abaixo de 15 ou mesmo abaixo de 16 minutos que era necessário na distância curta mas consegui aguentar aquele ritmo durante muito tempo então percebi que uhum. a distância longa seria algo que seria melhor para mim e eu consegui fazer a transição rapidamente porque tive a sorte também de ter uma bike contra o relógio uh, logo quando cheguei por exemplo ao Dubai e passei muito tempo a treinar nessa bike e consegui acostumar-me e comparativamente com o Portugal um, por exemplo o Dubai estava muito mais avançado em termos de, da parte de, de contra o relógio ou seja os bike fitters e tudo tudo que é essa parte está é muito mais envolvida desenvolvida, então foi bastante fácil encontrar alguém que me ajudasse a encontrar uma posição, encontrar uma posição mais aerodinâmica e depois foi uma questão de, de praticar essa posição e tentar fazer a primeira prova e na primeira prova foi logo diretamente no Centerpoint do bike com logo atletas como Alistair brownie como Javier Gomes, ou seja... Eu entrei logo, na primeira prova, sim. entrei logo com, com eles todos e vi logo como é que era o nível deles e vi o que, é que eu tinha que trabalhar mais e foi mais fácil do que começar a fazer uma prova em Portugal e depois continuar com provas em Portugal durante dois a três anos e depois progredir para uma prova maior. Eu fui logo direto para a prova, as provas mais Uma prova não. grande, sim. Sim, então consegui ir logo onde é que estava <laughs> o nível. Uhum. E, e por exemplo, já que falaste dessa parte da, da aerodinâmica, e, e normalmente é das coisas que demora mais tempo a uma pessoa a fazer a transição, é, é conseguir não só uh, andar na bicicleta de contrarrelógio, mas também ser eficiente nela, porque faz muita diferença e nós cada vez vemos mais a malta a investir na, na parte aerodinâmica. Que tipo de trabalho é que tu tens vindo a fazer, tanto a nível de equipamento como a nível de. Uh, trabalho de, de posição e, e se faz esse trabalho regular Sim, eu, eu o meu foco maior é talvez a posição da bicicleta e em termos aerodinâmicos o que é que eu posso ganhar comparativamente com outros atletas uh, eu acho que isso ainda é ainda algo que em Portugal ainda não está a ser desenvolvido, agora já está a ser mais mas a aerodinâmica de longa distância faz uma diferença gigante muito mais do que uma pessoa pode perceber e e eu sempre percebi muito isso e tive a sorte de conhecer pessoas que me ensinaram, e então é algo que eu trabalho bastante. Uh, em termos de aerodinâmicos, tenho, tenho sempre alguém que me, me ajuda, faço a minha análise e os meus estudos, para ver o que é que eu posso fazer para ganhar aquela, que chamam aquela free speed, ou seja, que consegui ir mais rápido e Sim. fazer a mesma potência. E em termos de, de posição, é algo que trabalho bastante, eu estou sempre a tentar, ali, aqueles pequenos pormenores, aumentar, aumentar a frente, ir mais para a frente, tentar entrar sempre, por exemplo, andar a treinar nos rolos e conseguir ter um espelho ao lado e tentar uh, ver se a posição está bem, se conseguir ter a minha a bacia sem estar muito, por exemplo, o ângulo da bacia estar mais, mais aberto, sim. ter um ângulo maior para conseguir correr depois da bike. Existem vários pormenores e isso aqui é a parte boa da longa distância: é que não é apenas talento, é mais também estes pequenos promenores que fazem uma diferença gigante sim, sim, e cada vez, cada vez mais. Sim, e, e por exemplo, falas do treino de rolos na longa distância, cada vez vê mais. Uh, os atletas a treinar mais rolos, mais rolos, mais rolos. Usas uh, muitos rolos, é uma ferramenta caixas, que caixas para a longa distância é muito útil, porque um, a tendência é que os atletas de curta distância até andem menos em rolos do que os de longa distância. Um... Eu acho que claro, depende, depende um pouco de onde vives, por exemplo, eu aqui onde eu vivo, uh, eu não tenho muitas escolhas para andar para, para treinar. Em termos de ciclismo, ou seja, nós temos uma volta de 10 km, que é onde eu vivo, e que faço várias vezes por semana. Um, mas chega um ponto que estar a fazer voltas de 10 km ou a fazer nos rolos vai dar ao mesmo. Sim, eu, já, eu por acaso reparei que, acompanhando o teu Strava, que, e eu pensava que isso, eu não tinha noção, mas eu pensava que tu fazias isso. Por algum objetivo mental de preparação mental, porque eu via que tu fazias cento e tal quilómetros nessa tal volta, sempre e eu não... mas então mas é a única volta. Se calhar, existe... então, quando eu vivo, um, o problema, um dos problemas de treino no Dubai, o Dubai tem várias instalações muito boas. E cada vez, mas uma das coisas que acontece no Dubai é que não se pode andar na estrada bicicleta. Então, por exemplo, o que é preciso é, for preciso, é uma pista que tem mais ou menos quase 200 km só para ciclistas. Só que é mais ou menos a 30 mil de carro, então para mim é mais fácil sim. ficar aqui perto e fiz estas voltas do que estar a conduzir ir, e conduzir, a conduzir meia hora para fazer um treino de ciclismo e voltar para trás, não, não é muito produtivo. e Eu bah, sinceramente gosto de fazer aquelas voltas e acho que sim, mentalmente ajuda bastante. Porque depois imagina, que cada volta que passas às vezes a, às vezes a tua casa, bah, chega a um ponto que queres virar para o lado e ir para casa e não queres yeah. continuar a funcionar, não é? mas eu acho que em termos do treino de rolos eu acho que é muito benéfico uh, eu acho que cada vez mais o pessoal tem tem pouco tempo para treinar eu acho que é bastante uh, é muito mais produtivo ou seja por exemplo vocês o pessoal que vive em Lisboa acho que torna-se bastante difícil treinar se Sim. Por exemplo, é muito mais perigoso na minha opinião uh, mesmo agora há pouco tempo vimos o Christophe uh, com um acidente e eu acho que em termos de séries é muito mais fácil, não é preciso parar uh, por, por rotundas, não é preciso parar por, um, por motivos sim, de isso então é muito mais produtivo e é muito mais fácil, uh, por exemplo, aquecer 10 minutos e fazer um treino de qualidade do que estar a fazer uma hora para sair da parte. Sim. Está em trânsito e que fazer umas séries. Sim, Portanto, estás acho... sempre está sempre dependente do trânsito e dos semáforos e, de, ah. e às vezes também do tempo. E, e é aquela coisa de temos, temos no rolo estamos sempre, no fundo, a meter força no pedal, enquanto na estrada, às vezes, duas horas na estrada, às vezes uma hora e meia no rolo fazes o mesmo, o mesmo trabalho. E por alguma razão, os melhores ciclistas atualmente são aqueles ciclistas que. Aqueles... Os noruegueses, dinamarqueses que passam... Fazem muito rolo. É sempre rolo, a época quase toda. E mesmo no verão, mesmo quando o tempo é bom, eles continuam a fazer rolo, porque sabem que é muito mais produtivo. E se consegues pôr aquela potência no rolo, quando chegar lá fora é muito mais fácil. Normalmente, Sim, assim. porque, porque depois é aquela coisa, nós aqui, e quase todas as pessoas que vivem aqui nesta zona de Lisboa, é, é. e mesmo malta do Porto que vivem mais na cidade, não consegue estar, por exemplo, 20, 30 minutos consecutivos na posição, tem de estar sempre uh, 10 minutos, para, 5 minutos, para, 3 minutos, para, e essas paragens é que depois na prova, quando não se para, se calhar vai, vai fazer diferença. Sim, faz certeza, principalmente naquelas provas em que, uh, em que tens que estar na posição de contrológio o mais tempo possível, uh, se não estás preparado para fazer uma hora, duas horas na posição... Uh, e não consegues treinar isso, tens, vais ter problemas na prova. E cada sim. vez que sai da posição, perdes tempo. Basicamente, o rolo acho que é muito produtivo e consegues controlar bastante mais o treino também. E as condições climatéricas também. Por exemplo, se tiver chover, uh, se tiver calor, consegues sempre controlar um pouco mais. Claro que é muito mais aborrecido, mas um armamento também não é algo que seja muito. É ah, uma coisa em que pode fazer. Sim, sim, sim. Não, e dependendo do percurso, há percursos, por exemplo, temos uh, o exemplo do, do percurso de Daytona, o percurso mesmo de algumas provas do PTO, por exemplo, o PTO Dallas, em que são retas, portanto, não há parte técnica, ou seja, é apenas a pessoa conseguir encaixar uma posição, mantê-la e conseguir aplicar força nos pedais, porque basicamente tens de estar duas horas ou duas horas e meia sempre a meter, a meter força. Um... É. Falar nessa na questão da, da posição e, e tendo em conta, por exemplo, os testes que se fazem de, de lactate e de VO2, hum, tu tens noção da diferença em que faz fazer um teste na, nos aerobars ou fazer um teste sem ser na, na, nas aerobars? Porque efetivamente é... há essa diferença e eu vejo muita gente a fazer testes para longa distância sem estar na posição e até que ponto isso não altera um pouco os dados? Não, acho que é bastante diferente. Uh, eu já fiz das duas formas e normalmente quando faço um teste uh, faço o teste das duas formas, faço uma parte faço uma parte fora da, da posição e depois uma parte na posição okay. após para ver a diferença, por exemplo, do lactato. Uh, mas o que eu também acho é que é muito mais difícil aguentar a posição contra o relógio nos rolos do que é aguentar lá fora, uh, porque não existe uhum. aquele não existe nenhum nenhum momento aquilo é sim, bastante sim, sim, difícil. Sim. Então eu acho que Normalmente nos rolos consegues manter uma posição, mesmo que seja uma posição de lado, uh, acho que vai produzir bastante, vai, vai ser bastante parecido com o que vais ter um, na, na, cá fora, a posição de contra-relógio. Claro que nunca vai ser o mesmo e que treinar um pouco. Por exemplo, a mim, eu demorei talvez dois anos a conseguir produzir o mesmo potência que consegui na bike estrada, na bike contra-relógio. Uh, neste momento, acho que faço mais ou menos o mesmo e não, às vezes até faço mais potência na posição do que faço. Um, na posição de, de estrada, porque eu também faço 90% do meu treino uh, na, na bike contra relógio, eu basicamente todo o meu treino de intensidade é na bike contra e o relógio, treino fácil é na bike de estrada. Okay. Isto durante a época toda, não é, apenas só, não é apenas durante a época do verão, mas mesmo na época de inverno, é algo que eu não fazia antigamente, mas estes últimos anos tenho, tenho feito bastante para me habituar à posição e, e conseguir produzir a potência. Mm -hmm. Eu, eu, por acaso, estou nessa fase mais de transição e estou quase a fazer ao contrário do que tu estás a dizer, ou seja, o, também porque ainda estou na fase de, das provas curtas, mas o que eu tenho estado a fazer é as voltas easy, vou na bike contra relógio e, e a intensidade tenho estado a fazer na bike de. De estrada, mas, mas apesar de ainda ter pouco, sinto logo que a cada volta consigo já sentir-me mais confiante e, e já consigo fazer um bocadinho mais de força, mas ainda é uma diferença abismal. E tu dizeres que leva dois anos mostra bem a, a, a dificuldade que às vezes é. E estamos a falar de uma pessoa que em dois anos, mas que anda muito. Se estivéssemos a falar se calhar de um amador uh, que não anda tantas horas como, como um profissional, poderá levar até mais tempo. Um, e ainda agora aqui se calhar um pouco mais à parte de treino já falámos um bocadinho mas mas eu gostava de saber uh, primeiro quem é que está a dar treino quem é que é o quem é o teu treinador e como é que é mais ou menos uma semana típica de treino para ti sim eu no último ano e meio no último ano e meio talvez não No último ano uhum. uh, sou treinado pelo mesmo treinador do Magnus Itiliev. Okay. o nome dele é Jens Peterson okay. e... Depois do treinador já há um ano, desde maio do ano passado. Um, Iniciou a época passada, início do ano, uh, a treinar a mim, a mim mesmo. E depois, a partir de maio, comecei uh, com um treinador. Uh, antes disso tinha treinado com o Lino durante vários anos. E depois comecei a fazer uma passagem uh, mais individual. E depois comecei com o, com o treinador do, do Magnus. Uh, e mais ou menos o treino nunca... Não é muito diferente daquilo que eu tinha feito anteriormente. Um, apenas um pouco mais específico para a longa distância um, e com, com o trabalho de alguns pormenores, por exemplo nutrição um trabalho de, de um, contra-relógio essa parte de contra foi bastante da parte deles que normalmente eles utilizam o bike contra-relógio o ano todo uh, e fazem o trabalho todo em intensidades um, em termos de na bike contra-relógio em termos do treino, uh, normalmente temos duas a três sessões de qualidade de natação uh, normalmente são, são sessões longas que Variam entre os, entre os 5 mil metros e talvez 5 mil metros é o máximo normalmente, mas entre esses 5 mil metros temos um, 3 mil metros em que é ali naquela zona 4, que eles trabalham. Eles trabalham por limiar 1, limiar dois, uh, como agora o LT1 que eles chamam. Sim, sim, sim. Uh, e normalmente são três mil metros em, em que varia entre o limiar 1 e o limiar dois, duas vezes por semana, e um dia que é mais sprints uh, a na natação. E depois, eu, neste momento, só nado 4 ou cinco vezes por semana, um, entre mais ou menos os 20 km por semana, depende da fase da época, aos 25 no máximo. Uhum. Um, e na bike é onde eu trabalho um pouco mais, normalmente são a volta das 15 horas por semana, em que são três dois treinos de qualidade. Em, os treinos de qualidade são variam muito da altura da época, por exemplo. Agora, no início da época, tinha mais ou menos cerca de 2 horas e meia a 3 horas de trabalho de contrarrelógio entre o limiar 1 e o limiar 2, ou seja, eram só basicamente 3 horas em que é entre os 300 ou mais uh, de potência, o que torna em posição de contrológio no plano, uh, o que na posição a de, de, de... A árvore volta ali da, do círculo. Sim, são sessões, por exemplo, 6 vezes 30 minutos, uh, 4 vezes 45 minutos, oh. sessões que, pá, que, que não, aquilo ao, final, ao final da sessão já dói tudo, mas que não... É aquela sessão que não mata, mas, mas morre o, o tempo todo. E, sim, sim, sim. Pá, isso foi isso, isso do ano. E na, na corrida também variamos um pouco. São normalmente três sessões, duas sessões mais fortes e uma sessão mais de VO2, nesta altura do ano. Uhum. Mas a sessão de corrida normalmente varia um pouco. Pode ser uma sessão em que, nesta altura do ano, foi três vezes seis km, quatro vezes cinco km, Sessões em que os ritmos não são muito altos, mas. São mais ou menos, Mas, por, por exemplo, 30, muito alto. Muito alto, e um depois um trabalho limiar em que aí sim que é bastante diferente do que fazia antigamente. Uh, por exemplo, nós antigamente se fizéssemos 10 vezes 1 km era, era bastante. Aqui chega ao ponto de ser uh, 8 vezes 2 km uh, em limiar, ou seja. Em limiar quatro, do, em LT2. Lt 2, sim, às vezes 4 vezes 4 km. 5 vezes 3 km, varia ah. entre os 12 e os 16 km de limiar por sessão, mas é um limiar muito mais controlado. Antigamente era aquele limiar que não era bem limiar. E agora sim. é muito mais controlado. Portanto, é sim, mais fácil sim. de bater. E, e fazes muito trabalho também uh, acima desse limiar ou, ou trabalhas muito aí entre esses dois? No fundo, abaixo dele tem um, imagino que seja a quase a maioria do treino, não é? O treino aeróbio e depois uh, trabalhas ali aquela chamada threshold Nessas séries que estás a dizer de 5 a 2 km, na época, ou... normalmente na época nós, nós não trabalhamos nenhuma. Aquela vou falar mais daquela zona 1, zona 2. Basicamente o treino é todo. Basicamente a zona 1, temos seis sessões em que varia entre a zona 3 e a zona 4. Raramente há treino de VO2. Mas é era isso que eu ia chegar. Queria, queria saber se fazias esse trabalho. Depende, algumas alturas do ano, sim. Depende um pouco dos testes, por exemplo. Um, se eu tiver um teste no início do ano em que o lactato é bastante baixo, ou seja, por exemplo, vou ao máximo e o lactato não sobe, significa que tenho que tentar fazer um trabalho um pouco mais de VO2. Mais para de VO2 tenha, sim, sim, sim. subir os valores. Uh, mas agora neste momento, uh, normalmente, na época, 90% da época é mais zona 1, zona 3, zona 4%. Nós nem sequer trabalhamos nenhuma zona 2, ou seja, não existem esses treinos de. Três, quatro horas na bike. Um... Sim, que está muito na moda agora, né? que acaba não é? acabam por estar muito na moda. Isso não existe, isso não existe. Um, quando é, é treinos de quatro horas, tem sempre pelo menos duas a três horas de séries. Um, e eu acho que faz uma diferença grande na bike, porque este último ano eu senti muito mais forte. Uh, antigamente eu chegava à prova e mais ou menos morria ali a meio na bike, conseguia recuperar a metade da prova e depois correr bem. Agora morro no final da bike, uh, vou conseguir ir muito mais a fundo do que consegui antigamente, uh, uhum. mas acho que é com o trabalho que tenho feito na bike é bastante diferente. Sim, e, e já agora, quanto é que mais ou menos, quando falas de um treino de zona 1, para ti estamos a falar mais ou menos de quantos watts? Para as pessoas terem uma noção. Entre os 180 e os 200 watts, uhum. uh, não é, não é. Não é qualquer, qualquer pessoa consegue ir contigo nesses treinos, praticamente. Não, não, é. não isso é, é muito fácil. Não, eu, até, eu vou sempre acompanhado com, com alguém quando consigo às vezes é difícil, mas às vezes é fácil nos rolos que é para não para não estar a chatear muito, ir lá fora. Uhum. Às vezes estou um bocado farto de fazer voltas. Um... Porque são muitas voltas por dia. Zwift, <laughs> tu no Zwift consegues diversificar mais os percursos do, do que na estrada. <laughs> muito mais, por isso é que às vezes faço Zwift porque é muito mais. Uh, é uma dia diferente. <laughs> sim, sim. Uh, ainda para acabar isto, e tu há bocado estavas a falar disso, que, que é que, que o limiar de agora não é o limiar de há uns tempos atrás. Uh, o, tendo em conta, se calhar, a experiência que tu já tens é também a trabalhar com atletas treinadores estrangeiros e, e também a... A conviver com, com os melhores atletas do mundo, o que é que tu achas que, por exemplo, olhando ao que se faz em Portugal, ainda se calhar está. Numa, eu diria que, se calhar, um pouco às vezes treina -se por sensação demais. Ou seja, naquele, há dias em que uma pessoa está-se a sentir bem e consegue ir um bocadinho mais, mas até que ponto é que tem de ir uh, mais rápido? Uh, lá fora eu sinto que toda a gente treina um pouco mais sobre zona de controle. E, e como tu dizes os treinos que tu fazes, apesar de serem muito volumosos, como tu vais se calhar ali numa zona mais de controle, uh, consegues acumular mais treino sem se calhar estar-se a desgastar tanto e a acabar à morte como às vezes nós aqui em Portugal acabamos. Sim, eu acho que tem... em termos de TTU acho que em termos de distância curta, acho que ainda continua a ser a sensação bastante importante. Acho que é a parte mais importante é Uh, sentir o, o esforço e sentir os ritmos que vamos e acho que ainda o, o trabalho que tem feito em Portugal acho que tem sido bastante bom uh, e conseguimos ver, mesmo as gerações novas, têm resultados é. que nunca foram vistos antigamente, antigamente. temos re, pessoas como, como o Ricardo, como mesmo o irmão dele, como o João, como Sim. o Vasco, que têm um nível bastante forte e não acredito que tenham que um tenham, tenham controle tão grande como existe por exemplo, com os noruegueses, e conseguem Sim. atingir bons resultados. Agora eu acho que na longa distância é um pouco diferente e eu acho que eles, o controle é muito maior por ser distâncias em que é preciso ir muito mais controlado. Então existe um controle de intensidade muito maior e tentar não andar demasiado forte, porque também é difícil andar demasiado forte todos os dias e são, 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 são muitas horas. E se um dia andar muito mais forte, no dia a seguir vou, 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 vou sofrer é com futuro. isso. E eu acho que, que é isso, que a diferença. É, também mais uma pessoa é mais velha, tem mais experiência, sabe que por exemplo, o 3, aquele minuto, ah, vou andar 10 vezes 1 km a 3 0, uh, enquanto se corre nas provas a 33 minutos, uh, sabemos muito bem que não é esse o ritmo de prova, mas gostamos de fazer isso porque é aquilo que sentimos que na altura conseguimos. Sim, uh, sim. Eu acho que é isso é que os treinadores têm que talvez acalmar os atletas e tentar controlar um pouco mais a intensidade. Mas eu acho que o maior problema sempre em Portugal, e sempre será, é o ciclismo. Eu acho que o ciclismo em Portugal, o nível é bastante baixo. Um, eu acho que os treinadores não dão importância tanto ao ciclismo e é mais aquilo de andar forte, esperar para correr. Sim, exatamente. E de forte. Foi o que sentiste, por exemplo, na tua prova, talvez no fim de semana que não existe ninguém a colaborar no grupo e esperam todos pela corrida. Sim, assim, é... um grupo... Exatamente sim, sim, sim. D desta prova tive a sorte de ter o, o, João, o João Ferreira que, que saiu mais ou menos comigo e, e trabalhámos os dois e a realidade é que reduzimos tempo para um grupo. A trabalhar só os dois reduzimos muito tempo para o grupo da frente, que tinha, que tinha 9, 10, 11 unidades, mas é isso. É, eu sabia que se não tivesse ali ninguém comigo ia ser uma prova em que eu estava fora de prova, um, e acabas por sentir isso, e eu já já até falámos isso aqui com o David, que é uh, até que ponto é que isso depois é bom para quando se vai lá fora? Porque nós sabemos que lá fora anda-se mais forte no ciclismo e, e às vezes nem sempre. Nas provas nacionais, consegue fazer um, um transfer aqueles que são muito bons a nível nacional para aqueles que são muito bons a nível internacional por causa do ciclismo? Sempre, um problema, sempre foi um problema. Eu acho que sempre foi e sempre será. Acho que enquanto não houver mudanças, vai continuar a haver. Por exemplo, mesmo em quarteira já dá para ver que os atletas que normalmente correm bastante bem nas provas anteriores chegam a quarteira quando o ciclismo é mais forte já não conseguem correr da mesma forma e quanto maior é a prova, quanto mais importante é a prova. Por exemplo, uma taça da Europa é uma coisa, mas uma taça do Mundo é um nível muito diferente. E uma WTS, e uma WTS também. E consegui fazer ainda uma ou duas e deu para perceber logo que é, não tem nada a ver. Uh, então, e as provas portuguesas não dão mesmo, não conseguem dar nenhuma preparação para algo, algo disso. Só mesmo fazendo várias provas é que conseguimos uh, ter a sensação e perceber o quanto é importante o ciclismo, uh, porque é preciso ser bastante forte para conseguir fazer um ciclismo. Uh, bem posicionado e correr como corremos normalmente. E normalmente os, os, os portugueses chegam sempre muito desgastados à corrida e por isso é que os resultados não são tão bons. Sim, eu acho sim. que isso é que tem, que ter, tem, que, tem que mudar na, em Portugal tentar fazer um treino mais. Pronto, menos horas, por exemplo. Eu acho que uma das coisas que fazem, fazem-se muitas horas para um atleta de ITU, mas faz pouca qualidade, por exemplo. Sim, sim, sim. Uh, então, então, e, e é a mentalidade, ou seja, as pessoas eu acho que cá em Portugal estão sempre, está -se sempre muito a pensar na corrida e está -se sempre é. muito a pensar ne, se eu não puxar, vou correr melhor e se eu não puxar, alguém vai puxar por mim. E, e que se as pessoas mudarem um bocadinho e pensarem, eu não estou na posição que é estar, portanto, para estar melhor, tenho que puxar, ou eu quero aproveitar o ciclismo para também ver o ciclismo como uma possibilidade de fazer diferenças, uh, porque é possível. E às vezes não só é as diferenças que se fazem, mas é o desgaste que também se produz aos adversários. E, e às vezes as primeiras provas podem não correr bem, mas ao, ao fim de muito tempo, cada vez se torna mais fácil correr depois de uma bike forte. E, e nós vemos, por exemplo, os franceses uh, com uma mentalidade em que eles neste momento já fazem a bike forte e para eles é igual a fazer uma bike tranquila, porque já estão muito rotinados a bikes fortes e a correr sim. bem depois de, de muita, muito, muita potência no ciclismo um, mas sim acho que é, é claro que isso ainda acontece vamos ver é preciso agora mais pessoas virem juntar-se a puxar <laughs> para, para ver se uh, acabando aqui só, só esta parte até de falar do Dubai eu tinha aqui uma questão relativamente ao clima ou seja as condições de clima aí são bastante exigentes uh, especialmente em alguns períodos do ano Aqui o Rafa tinha-me falado de treino que faz com 30 graus e, e uma umidade enorme. Uh, como é que é a tua relação com o treino aí em termos de clima? E sentes que, que o treino que fazes aí, quando vens competir em condições mais favoráveis, uh, sentes uma adaptação? Por exemplo, o treino de weight training, como, como se chama dizer. Uh, já tive aqui, passei aqui vários, uh, vários anos com muito calor. Uh, uh, eu acho que da minha experiência, eu agora já tento evitar uh, treinar, uh, por exemplo, nos, meses, nos três meses de mais quentes, entre o julho, agosto e setembro, eu tento evitar qualquer treino lá fora. Eu faço tudo uh, indoor, indoor, por exemplo, quando estou, quando estou no Dubai. E agora, estes últimos dois anos consegui ir para alguns sítios para treinar, um pouco mais, mais frescos, porque existe um limite no, no e-training, por exemplo, se pegarmos três meses de e-training, aquilo começa a. não The vai. Não, porque depois não dá para treinar muito forte, ou seja, tem de, de treinar muito devagar e torna as coisas bastante difíceis porque pá, não dá para fazer nenhuma intensidade, então, ou seja, ficas muito, muito bom no calor, mas não consegues treinar a ritmos quentes, a ritmos elevados. Sim, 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 sim. É, por exemplo, vimos isso até no vídeo do Lionel Sanders há pouco tempo, que ele dizia que é muito bom treinar aqui no calor, mas não treinamos mesmo os ritmos de prova, portanto. Aquilo é bom até um certo ponto, mas é preciso fazer o treino de qualidade indoor, não há nada a fazer. É isso normalmente o que, o que eu costumo fazer: é talvez o treino mais fácil lá fora, de vez em quando, e o treino todo de qualidade uh, indoor, uh, mesmo na passadeira. Uh, é como se fosse, por exemplo, o um inverno, noutros países mais, mais frios como, como na Noruega, na Dinamarca. Sim, sim, uh, sim. São indoor. Então é isso que eu tenho feito nos últimos, últimos anos. E um, eu consigo encontrar ali um balanço bom entre uh, conseguir fazer parte indoor e fazer parte exterior. E... Mas aqui tem, tem, tem temperaturas muito altas, é 50 sim. graus muitas vezes, 40 e tal graus é bastante, não dá. não vale uh... a pena, não consegues não consegues a cara... é corrida devagar torna-se uma corrida bastante desgastante porque ficas demasiado desidratado e depois não consegues voltar. A, a cardíaca sobe tarde. muito, sim. É, é bastante difícil. E, e relativamente a, a treinos em condições diferentes, uh, treino de altitude, uh, já, já fizeste e um, que tipo de resultados é que sentiste? E uh, também, se calhar, uma dúvida que eu sempre tenho é em relação a como, o que funciona melhor a nível de sair da altitude e ir competir. Ou seja, há muitas pessoas que dizem que sentem-se melhor a, a sair da altitude e a competir diretamente, há outras que preferem estar ali mais uma semana ao nível do mar para conseguir render um, como é que é a tua relação com o treino de altitude e, e o que é que achas que funciona minhaopatia a nível de processo competitivo após altitude uh, eu tenho feito muito altitude nos últimos anos uh, eu até tenho uma tenda de altitude em que durmo uh, bastante uh, eu acho que o ano passado passei pelo menos seis meses acima dos 2 mil metros de altitude <laughs> uh, a dormir pelo menos uh, uh -huh. então já estou um pouco habituado uh, a dormir e a sair para provas, mas acho que normalmente no meu, no meu caso eu gosto de sair perto da prova, mas tudo depende de como foi a semana antes. Por exemplo, se eu tiver uma semana muito dura de treinos e for para uma prova, dois dias, dois dias não vai funcionar bem. Ou seja, o taper tem que ser bastante diferente e é preciso ter bastante cuidado em relação a isso. Há pessoas que gostam de fazer 15 dias antes. Eu acho que quanto mais alto... Uh, o treino for feito, acho que mais tempo é preciso, uh, porque eu, por exemplo, no Mundial este ano, uh, saí uma semana, saí 10 dias antes, uh, mas estive a treinar a 2200 metros em Flagstaff, uh -huh. e saí a, a, 12, a 10 dias antes e foi demasiado cedo. Senti que ali na quarta-feira estava top e depois no domingo já não estava tanto. Portanto, uh, falhei ali aquela, aquela okay. janela. Portanto, é sempre difícil e varia bastante, às vezes. Um, às vezes uh, depende muito do treino que é feito em altitude e da experiência que tens. Uh, com... as experiência em altitude, se for uma pessoa que não estás habituada, acho que convém sair mais cedo para não arriscar. Se for uma pessoa com experiência que tem muitos anos em altitude, acho que vale a pena sair mais perto da prova. Ok. Sim, e essa questão da altitude, é, lá está a altitude, é muito relativo, porque hum, a Serra Nevada é 3000, praticamente, uh, onde os noruegueses costumam montar é, é 2800, penso eu. E Fão por exemplo, acho que não chega a 2000. Portanto, se calhar é, é até se calhar para quem está a começar o treino de altitude, mais, mais facilmente vai para Fon -Romeu do que propriamente para uma Serra Nevada que acaba por ser mais exigente uh, para treinar. Um, e, tem, e se estiver na Serra Nevada tem de sair mais supostamente mais cedo para render. Eu acho que, eu acho que quanto maior, quanto mais alta altitude, um, quanto maior altitude. Eu acho que mais dificilmente consegues fazer um trabalho de distância curta, por exemplo. Sim. Por alguma razão, não vês sprinters em altitude, não vês pessoal de distância curta, por certo. exemplo. Talvez de curta distância, porque não dá para fazer esse trabalho, por exemplo, acima de 2.200 metros, o trabalho de VO2. Não consegues é... lá estar a andar, acaba por ser um pouco o efeito do calor, não andas nas é, intensidades é de prova. Por isso, eu acho que, por exemplo, o que os noruegueses fazem é aquele trabalho de. Por exemplo, eles agora estão em Marrocos, estão a 2.700 metros de altitude, então a trabalhar aquele início da época que é um treino mais aeróbico é, é com e depois começam a fazer um trabalho mais no verão em que é preciso mais intensidade vão para o romeu que conseguem fazer mais um trabalho de 1.800 metros que é mais fácil e também uhum. fogo romeu é, é muito facilmente dá para ir para mil metros porque basta normalmente estás em cima da em cima da montanha e desce para treinar não é por exemplo como em flakstaff que estamos a 2.000 metros e o máximo que se desce é 2.100, e... não, por exemplo, o máximo é okay. 2.200 o mínimo é 2.000 Seja então, que não primeira... tens a opção de fazer aquele treino de altitude aeróbio e vir fazer VO2, por exemplo, à zona 4 cá em baixo, sim. sim eu acho que quanto maior a distância por exemplo, se for uma distância aeronave acho que vale a pena ir mais alto mas acho que se for uma distância curta uh, convém fazer uma altitude mais baixa para eu conseguir pôr mais intensidade okay. acho que vale mais a pena sim, sim. fica uh, a dica aqui uh, bem, passando aqui Falámos já muito do, do teu treino e também um bocado da experiência na, nas distâncias 70.3. Um, e tu, ano passado, e acho que até há dois anos, já tinhas começado a experimentar a distância full distance. Fizeste Israel, um, uh, com, acho que apontei aqui, 15º lugar, uh, 8 horas e 10. Um, se, o que, qual é a tua sensação na distância full? Ou seja, sentes que a longo prazo queres fazer a transição... Ou, por outro lado, é uma coisa que ainda não estás muito focado, ou seja, estás mais focado na distância 70.3, e também perceber quais é que são as diferenças que tu sentes que. Tanto em prova como até na preparação para, para a prova, é? porque se calhar se a distância é 70.13 e PTO, um treino ali de mistura entre 70.3 e Olímpico pode funcionar, a full distance já é outra história, como sabemos, e é um treino se calhar bastante diferente. Mas pelo que tu me também tens dito do teu treino, se calhar o treino que tu estás a fazer para 70.3. É... É um treino que se calhar também se aproxima mais até da full distance. Portanto, acredito que essa transição para a full distance até possa vir a ser mais fácil, tendo em conta a forma como tu estás a treinar. Um... Sim, eu, eu já tentei fazer uh, últimos três anos, tentei fazer um Ironman no final do ano. Uh, primeiro ano tentei, preparei tudo, mas depois Cascais, penso que foi Cascais, foi cancelado duas semanas antes uhum. da prova e depois. Uh, no ano a seguir tentei fazer o Ironman da África do Sul no final do ano, mas tinha uma lesão que não conseguiram não me permitiu. E este ano tentei fazer o uh, um Ironman no início, tentei fazer o Ironman Texas, mas fiz uma boa preparação, mas não consegui terminar a prova. Uh, principalmente porque fui com a mentalidade de um ou seja, não tentei ir aos meus ritmos, tentei ir aos ritmos dos outros. E basicamente quando comecei a correr, não conseguia já correr quase, porque... Sim foi demasiado forte. Depois o que eu fiz foi fazer o Ironman no Brasil uh, várias semanas antes, que o objetivo era apenas terminar, porque eu tinha feito a preparação toda e queria terminar e fiz o primeiro Ironman e que terminei a 8 horas 18. Uh, uh, correu bem, fiz a prova basicamente todo sozinho, nadei, fui, liderei a natação o tempo todo, mas uh, no ciclismo, perdi aquele grupo da frente e fiquei sozinho toda, todo o ciclismo. E a corrida senti bastante bem até às 2 horas e o que eu senti foi que a última hora de prova uh, não estou a conseguir, uh, não estou a conseguir encaixar por vários motivos, mas basicamente o maior motivo é a nutrição. Ou seja, o que eu estou a fazer é o que eu percebi foi que eu estava a fazer o ciclismo muito forte e quando chegava àquela parte final da corrida estava a sofrer bastante. Uhum. E acredito que foram muitos anos a fazer distância curta e muitos anos a fazer a stand ponto 3 e eu não estou preparado para uma distância tão longa, especialmente nas, nas, nas últimas horas e é isso que eu tenho vindo a tentar trabalhar um pouco, é tentar melhorar um pouco naquela parte, aquela última hora, e foi o que eu tentei fazer para o Ironman em Israel, que terminei acho que foi 8 horas e 8, 8 horas 10, algo assim parecido, que aconteceu exatamente a mesma coisa, mas em vez de ser a última hora, foi a última meia hora, portanto foi um pouco mais tarde, uh, o ciclismo e natação foram bastante melhores, o nível foi bastante mais forte, consegui uh, acompanhar, por exemplo, o Patrick Lang, que fez uma maratona depois de 2 horas e 30 Sim. Uh, Assim, num percurso que era bastante duro, e eu consegui estar muito bem nos meus 30 km, mas os meus 32 km e os últimos 10 km ainda sofro bastante. Mas para todas as provas, eu não consegui fazer uma preparação que acho que seja preciso para um Ironman. Por exemplo, o Ironman Israel foi quatro semanas depois do Mundial de 50. 3. Ou seja, estou muito limitado em termos de, de treinos de longa distância, porque mesmo sendo um treino parecido, continua a ser bastante menos horas sim, sim, do que eu pedi. Sim. E que eu trabalho, principalmente naquela última hora de corrida, um, é o que é preciso trabalhar um pouco mais, tentar preparar mais ou menos os músculos, porque o que eu percebi foi que em termos de caixa facilmente aguentava. O problema é que a parte muscular claro. começa a ficar bastante, uh, bastante preso e a ficar bastante com dores musculares e que não me permitem correr, basicamente. Ah. Uh, e agora o meu objetivo é, vai passar por continuar a fazer provas curtas em termos de PTO e de três que para mim, continua a ser a distância que eu acredito que, que consiga fazer melhor e que dá para fazer mais vezes. Por exemplo, o Ironman, se eu me dedicasse ao Ironman, podia fazer dois ou três por ano e eu ainda quero competir mais vezes. Acho que ainda devido da, da distância curta em que curta. competimos 20 vezes por ano uh, para o 70,3 que é 10 vezes e não quero ir ou menos de 10 vezes e depois ir para uma distância Ironman que é 3 a 4 vezes parece muito pouco. São Sim. muitas horas de preparação, muitos meses de preparação para apenas uma. prova. E eu gosto de fazer mais as distâncias curtas, que acredito que tenha mais interesse para mim por para mim, para agora, mas o objetivo sim é no futuro uh, dedicar uma distância mais longa e fazer a e possivelmente ir ao HavaI uh, uhum. a qualificar no próximo ano, ou no final deste ano, ou no próximo ano, tentar qualificar para o Havaí, é um dos objetivos que eu tenho neste ano. Uhum. E, e relativamente, por exemplo, ao PTO. O PTO tem sido, se calhar, aqui, o grande boom na longa distância, ou seja, agora toda a gente quer, quer ir ao PTO, todos os atletas de longa distância trabalham para subir no ranking e para depois conseguirem uhum. chegar ao, às provas de, do PTO. Uh, estamos a falar de provas em que praticamente estão lá quase todos os atletas, não todos, praticamente, tirando aqueles que estão às vezes lesionados, os melhores. Até onde é que tu achas que tu vês ter capacidade para disputar nestas provas? Ou seja, tu dizes, naquele dia em que eu esteja a 100%, onde é que eu posso chegar? Porque hum, eu diria que há provas do PTO superiores ao, ao Mundial de 70,3 a nível de start list. E portanto, já fizeste décimo num campeonato do mundo de 70,3. Mas neste tipo de provas com, com start lists muito, muito fortes, a, a, onde é que tu vês que, que tens a, a capacidade de ir? Por exemplo, eu fiz, um, no ano passado fiz um, o primeiro de todas, que foi o Canadá e fiquei em 15º e eu não acredito que tenha tido a preparação necessária um, completamente para a prova porque estive um pouco doente e falhei alguns treinos que eram importantes, mas consegui mesmo assim fazer um 15º, que eu achei que na altura foi bom. Uh, com o nível que havia de provas, por exemplo, acabar ali perto do Kinley e de outros atletas atrás de mim, que são atletas bastante bons. Uh, depois fiz uma progressão bastante boa para Podalas e tive. Tiveste aquele problema na roda, sim. A sim. o pneu logo à saída do parque. Uh, Quando saltei para cima da bicicleta estava furado já. Por exemplo, não sei se foi do calor, uh, foi que eu ia com, com tubeless, não sei o que aconteceu, mas basicamente fiz uma volta furado e depois tive que mudar a roda e perdi os grupos todos. E depois não tinha nada a fazer. Uma prova mesmo de 180 km. Uh, não dá para recuperar e faz uma diferença grande uma roda de treino com uma roda de competição em de... Eu, eu, eu lembro eu recordo-me de na, foi uma das provas que eu comentei com, com o Gil na, na Eurosport e, e na altura antes do furo nós estávamos a, a ver que tinhas feito uma boa natação e, e o grupo de trás que trazia o Sanders e o Lan, uh, Sam Long vinha ainda a uma boa distância então nós sabíamos que mesmo que alguém perdesse o contacto na frente ainda havia a hipótese de mesmo naqueles quilómetros finais ter sempre novamente as referências do, de quem viesse atrás e, e foi pena porque era uma prova que, não, que eu pelo menos achei que tu pudesses ali se calhar o top 10 pelo menos porque as condições de tempo se calhar iam ser -te favoráveis uh, em relação a outros atletas porque tens lá está a vantagem do Dubai e, uhum. e naquele momento estava uma prova bastante boa para ti estavas no grupo da frente e e lá está, aquele furo compromete completamente a, a prova, não é? Não há hipótese depois do furo, já não há nada a fazer. Mas eu, eu ainda consegui mudar a roda e depois mantive na mesma posição no grupo em que estava esse grupo a traseiro por exemplo, o grupo do, do, do Samson, Sanders. do Bradley Weiss, esses atletas, e eu consegui manter a mesma distância durante muito tempo. O problema foi que, e depois quando comecei a correr, aquilo eram várias voltas e eu não comecei a correr ao mesmo tempo quando os, os primários já estavam a passar, ou seja, ainda corri com eles a maior parte da corrida e eu senti que estava fora de prova mas ao mesmo tempo pensei não é um ritmo muito forte e nem sequer está muito calor e eles estavam todos mesmo a morrer de calor e eu não estava a sentir tanto claro. tão quente como estava a esperar mas mesmo assim pronto, não há nada a fazer, essas coisas acontecem e eu depois não tive não podia fazer nada mas uma preparação que levou muitas, vários meses e várias semanas e depois com algo que não dá para controlar é algo que acontece o mesmo aconteceu com o Mundial de Santa 3, que eu acredito também continuasse a ser uma prova importante um, que nos dias anteriores à prova uh, partiu um dente, ou seja, estava muito bem no treino, um dente, partiu um dente e basicamente dois dias antes da prova não sequer sabia saber se ia começar e consegui encontrar um dentista no meio do, dos Estados Unidos que ia fazer a prova e conseguiu ajudar para que a dor passasse porque eu não conseguia dormir. Sim, sim, sim. Uh, portanto, foi foi uma época que eu podia ter feito melhores resultados, mas tive alguns azar antes. E que fiz uma boa preparação, mas tive algumas azar antes que não permitiu que eu conseguisse dar aquele passo. Mas eu acho que o top 10, e mesmo até um top 5, algumas provas, APT é o meu objetivo, e eu acho que não é uma diferença muito grande. Se fomos a ver o top, se fomos a comparar, por exemplo, no Canadá, se não, não falarmos dos noruegueses, e falamos apenas do terceiro lugar, estou apenas a poucos minutos, 3, ou 4, 3 minutos, o que não é bastante, que sim, sim. é possível. Sim, uh, de, um, de, e hoje cara. em dia, um, um top 5 numa prova PTO pode. Não digo que faz uma época, mas uh, é logo um, uma alavanca enorme, tanto a nível, se calhar, de, de patrocinadores, como a nível de, do próprio prize Money, que penso que acho que é 35 mil dólares. Portanto, é, agora... é muito mais valioso agora do que ganhar eu... uma, uma outra prova qualquer no outro sítio. Mais ou menos, eles agora mudaram as Sim. regras. é uh, capaz de, quando o podcast sair, já saírem. Mas okay. o Price Money mudou bastante e o valor já não é nada daquilo que A foi sério? visto. Passaram de um milhão um milhão por prova para meio milhão, basicamente. E ok, é a metade, exemplo, é tudo a metade. O 15 lugar dava um valor que dá agora em quinto lugar. Portanto, o quinto okay. lugar agora dá o mesmo para o 15. Ou seja, Ui. não vai haver tanta gente a fazer PTO e o. Também eles mudaram as regras que agora em vez de ser o top 50, é apenas o top 30 que faz provas, ou seja, só há 30 em cada prova que faz, e na prova de Singapura só há 20. Portanto, vai haver muito menos pessoas a competir, mas vai ter os melhores a competir, isso é sem dúvida. Ok, uh, pronto, Desval acaba por se calhar equilibrar outra vez as forças um bocadinho entre ir ao Ironman ou ir ao PTO, o que pode até ser bom, mas. Pronto, acaba por pós-atletas não ser aquela vantagem toda uh, falaste há bocadinho do, de Santo Jorge e, e a pergunta que eu tinha aqui até posso fazer aqui com, com um aponto para isso, porquê? Porque tu tiveste não, salvo erro ali no momento em que por exemplo o Sam Long leva aquela penalty que acabou por ser eu lembro-me dele a passar-te e depois a, a levar a penalização portanto acho que tu podes ser a pessoa melhor até para falar disso e eu queria abordar o tema do drafting e da nova tecnologia que, que saiu que para as pessoas que estão em casa, basicamente é um aparelho que vocês vão levar na bicicleta que automaticamente vai identificar quem está ou não na zona de, de drafting, ou seja, que agora passou a 20 metros um, uhum. e, portanto, acaba por ser quase a tecnologia que agora se está a usar no futebol a passar para o triato. Um, nesse, nesse episódio do Sam Long, consegues dar a tua opinião sobre o que aconteceu? Um, porque ficou a ideia que ele realmente não, não merecia muito aquela penalização mas também era uma situação complicada para ele de passar aquele grupo todo. Não, eu, te, para ser sincero, eu acho que a Féter foi culpado que eu é que foi a pessoa que reclamou com o árbitro para ele levar o penalti, porque ele foi, sem dúvida, culpado e foi, sem dúvida, a culpa dele, porque o que ele fez foi, nós estávamos numa subida, íamos para mais um grupo aí de seis ou sete, e o que ele tentou fazer foi passar toda a gente de uma vez só, e eu, eu olhava para o relógio e eu via ele não vai conseguir passar porque nós vamos a, acima de 400 watts e ele uh -huh. é mais pesado claro que eu, 10 quilos pelo menos, eu, assim, ele para passar assim tem que passar pelo menos a 500 e o que aconteceu foi que ele começou a passar e depois começou a faltar a força uh -huh. e ele começou a, começou a faltar a força e o que acontece é que o atleta que estava por trás estava muito estava a, a passar ao mesmo tempo o que acontece é que ele abrandou e o outro atleta entrou na zona, então o outro atleta tinha que passar na mesma e ele é que parou e ele parou a passagem a meio porque não tinha força, então ele tentou entrou, entrar para dentro. E eu abri um pouco de espaço para ele entrar. O que aconteceu foi que o outro atleta entrou primeiro e, e ele ficou entrou... na zona, exatamente. Ele entrou no meio dos dois, de mim e do outro. E ficámos os três numa distância de 10 metros. E eu fiz, foi olhei para trás. O árbitro estava ali, assim: Olha para aqui, olha para este árbitro. E ele olhou, chegou lá e deu-lhe o pênalti. <laughs> Então, basicamente, okay. eu sou um dos culpados que eu tenho tido um, o penalti, mas ainda mas... bem que não foi a televisão, visto, senão a era minha. Uh, sim, sim, não apareceu. No fundo, acho que quem ficou com a má fama foi o Jackson Laundrie. Ainda bem, que senão tinha sido eu, era pior. Uh, mas assim, ele, eu acho que ele fez um erro tentar passar naquele momento. Não havia, não havia, ele não conseguia passar. Era impossível passar sete pessoas naquele espaço sem ter que, sem ter que fazer um esforço gigante. Ele tentou passar e não conseguiu, e depois tentou voltar para trás e já não, não podes fazer isso. Ou vais mas, logo naquela é situação, acaba sempre a ser complicado porque o grupo era muito grande. Como é que ele fazia para ultrapassar o grupo, mesmo que fosse a dois tempos, sem entrar na zona? Porque todos estão supostamente a 12 metros. Como Sim. é que ele faz para se meter ali a meio do grupo sem entrar na zona? É complicado. Não pode, tem que esperar. Uh, as, regras, as regras não são muito boas neste, nesse aspecto, mas o que é preciso fazer e por exemplo um atleta mais experiente e que tenha mais mais anos que o Sam Long, mesmo sendo já muito experiente ainda tem poucos anos de, de triatlo em termos de, destes Ironmans eu acho que ele o que devia ter feito era esperar um pouco e esperar pela oportunidade de algum atleta no meio abrir e ele conseguir fechar aquele espaço sim sim os atletas que fizeram isso por exemplo o Magnus Veitras fez exatamente a mesma coisa e ele tem que esperar e fazer o esforço no momento certo ele não esperou e depois aconteceu e em termos do drafting, eu acho que continua a haver bastante nas provas Ironman, principalmente nas provas na Europa. Ainda há bastante, ainda há bastante drafting. Uh, nas provas dos Estados Unidos é bastante diferente. Há muito mais rigidez. Uh, não sei se mesmo vimos no Hawaii quantas pessoas que tiveram uh, o penalti e foram bastante. E mesmo no, nas provas todas dos Estados Unidos tem muito mais controle. E é algo que tem que aparecer também nas provas europeias. Os 20 metros ainda são no, no Challenge e no Ironman continua a ser os 12 metros, o que eu acho que não é... Não é bom porque eu, com, agora neste momento com as tecnologias que há, com tudo, acho que os 20 metros é muito mais uh, algo muito melhor para toda a gente. Sim, porque era o que nós também já vinhamos a falar: que é então na distância ol, uh, olímpica e sprint há drafting, e agora o que parece que está a acontecer é, é quase a mesma coisa na distância 60.3, claro, sempre não é tanto, porque há sempre alguma distância, mas está a haver as dinâmicas de grupo, ou seja, vê-se que. Um atleta que vai num grupo uh, por abdicar por um bocadinho perde logo uma data de tempo, e isso evidentemente deve-se ao drafting que existe, porque a potência que vai a fazer o atleta em sétimo ou oitavo do grupo é se calhar 10% menor que o que vai à frente, e, e portanto, realmente, agora esta tecnologia pode vir a no fundo a tornar mais clean o, o circuito. Sim, eu acho que vai, vai ser bastante bom agora, e vai também transformar as provas um pouco diferentes, mas numa num, parte mais individual, ou seja, sim, sim, agora sim. ainda, por exemplo, estás ali em segundo ou terceiro no, no grupo, existe aquela aquela sensação que estás numa prova da distância curta, ou seja, que esticão ficam depois do, dos, dos retornos e sim, parece também mesmo não é não é um, um ritmo consistente e é isso que é algo que muitos treinadores fazem o erro, que é treinar para provas em que a potência tem que ser Igual do ponto A ao ponto B, mas a prova em termos profissionais não tem nada a ver, é, basicamente são 5 minutos ao máximo, 5 minutos devagar. E é, sim, sim, é... foi, o que o, foi sim. o que o João disse. Uh, e, e tu fazes então algum trabalho de variação? Provavelmente também. Mais perto das provas, por exemplo, um, quanto eu é é mais perto de uma prova mais específica, nós fazemos um trabalho uh, mais de acordo com a sensação da prova, ou seja, essa parte da prova vai ser bastante rápida por exemplo para São Jorge fizemos um trabalho bastante específico porque sabíamos que a parte principal da prova ia ser a parte mais dura de todas e foi o que aconteceu, uh, os primeiros 15 minutos foi ao máximo e depois torna as coisas um pouco mais, mais fáceis mas uh, normalmente fazemos esse, esse trabalho um pouco diferente de ritmos durante a, durante a preparação uhum. uh, Finalizando aqui se calhar um bocadinho aqui a parte toda de, de que envolve a longa distância e falando da nutrição Uh, mais se calhar a nutrição de prova, não sei se a nível de alimentação corrente do dia a dia tens, tens uh, alguma coisa específica e diferente que fazes fazendo, uh, ou por exemplo aqueles treinos em que se calhar vais fazer o treino com menos hidratos, há pessoas que trabalham assim, uh, mas até, mais ainda a nutrição de prova... Uh, como é que estás mais ou menos a nível de hidratos por hora sódio, uh, líquidos uh, o que é que sentes que funciona melhor para ti? Uh, o que eu tenho feito foi várias experiências uh, eu tenho experimentado várias coisas gel uh, gels, uh, aquele, um, aqueles pós aqueles isotónicos, aquele, todas essas bebidas mas o que eu tenho feito nos longos anos foi tentar aumentar o uso de carboidratos durante as provas e praticar esse uso de carboidratos também nos treinos, ou seja eu já chegou ao ponto de consumir cerca de 120, a 140 gramas de carboidratos por hora em prova, o que é bastante, uh, o que, por exemplo, torna bastante difícil para o estômago, mas é preciso, ser trein preciso treinar. Eu não tenho treinos em que tenho que ir com, sem carboidratos, ou seja, talvez os treinos mais fáceis de uma hora e meia, duas horas tenho poucos carboidratos, talvez 40, 50 gramas por hora, o que é bastante comparativamente com o que fazia antigamente. O, que era com, nada. exatamente, exatamente mas agora o objetivo é conseguir recuperar o mais rapidamente possível para a próxima sessão e isso foi a maior diferença que eu vi em termos de nutrição que, por exemplo, em Portugal nunca me disseram para consumir nada durante um treino, Era, ah, leva uma bebida isotónica, leva um gel, leva algo ou come um bolo no meio Sim. de uma volta e estás bem agora agora não agora tens tipo, um, que usar um certo número de carboidratos quanto mais perto da prova é o que eu faço a nutrição de prova, quanto mais longe das provas posso consumir outras coisas Normalmente o que eu consumo é a vida desportiva, em que tem mais ou menos levo dois bidões, em cada um tem 120, 140 e depois levo dois, um ou dois gelos. Então não tenho mais okay, ou menos. Ok, então tu em, em um bidão tens logo 100 gramas de hidratos ou 120? É. Talvez 120 e depois o que eu faço é eu bebo os 120 e depois ponho uh, alguma água no, no percurso e ponho a água e depois bebo. Ok, um pouco de água. então basicamente tu consegues o aporte energético praticamente todo via líquidos. E, é. e tomas dois géis não 70.3. Sim, é mesmo, 70 só mesmo 70.3, só para não sentir que é só líquido, às vezes precisa claro. de alguma coisa um bocadinho mais sólido, não, não é preciso ser uma barra, mas uh, precisa ser algo mais sólido. No Iron Man, um pouco mais de gel também, Sim, porque. É... Eu, um eu eu por acaso acho que é já ter feito os outros dois, eu levei veio eletrólitos na bicicleta com alguns hidratos, mas tinha de ir buscar muitos géis, ou seja, estava a fazer 5 géis e uma barra ou isso. E é. realmente uma das coisas que eu gostava de alterar era experimentar ter uma bebida mais forte, mais concentrada, em que me permite ter os líquidos e os hidratos e depois só complementar lá está com um ou dois géis e depois é. na corrida então ir com géis. Mas, portanto, tu na bicicleta estás a apontar ali para os 140 uh, gramas de, de 120, 140 e na corrida Sim. consegues manter? Sim, eu tenho feito 120 na, na, 120 no mínimo, 140 no máximo. Uh, o objetivo é tentar chegar aos 140 e tentar manter aí. Mas também depende um pouco, uh, sentir que não. Basicamente, quando maior for a intensidade, mais gastos de carboidratos vais ter. Uh, portanto, o objetivo é a consumir, mas de uma forma que. Seja equilibrada, uh, claro. equilibrada e consigas, por exemplo, não sentir aquela, aquilo tudo na barriga e consigas correr normalmente. Uh, uma, uma coisa que eu não conseguia fazer na corrida era consumir bastante, mas agora consegui, por exemplo, no último Ironman, uh, consumir mais ou menos 100 gramas de carboidratos por hora na corrida, uh, o que é 4 a 5 gelos por hora, o uh, que é bastante. Uh, mas é, é, é como tudo, é preciso ser treinado e é preciso treinar bastante, treinar bastante isto, porque eu acho que... Uh, é algo que não. Talvez, por exemplo, portugueses que não têm essa noção, por exemplo, muitos desses grupos não têm a noção de o quanto é preciso consumir numa prova Ironman e quanto é que é preciso treinar. Porque tanto é preciso treinar o ciclismo, distâncias longas, também é preciso treinar. Uh, o estômago sim, para sim, aguentar sim, sim, sim. Não, e é aquela coisa há, há muita gente que está bem se for fazer uma volta de bicicleta até 3 horas está bem a partir do momento em que faz 4, 5 e às vezes não é a parte física mas é a nutrição, ou seja se a pessoa não cuida da nutrição na primeira hora e na segunda hora e na terceira depois quando chegar a quarta e quinta está vazio e, e não, é, não é propriamente uma falência a nível de, de preparação por não terem preparação para aquilo mas sim por não darem ao, ao corpo energia para aguentar Uh, isso, e, e vê se que depois na distância Ironman não não há hipótese se a pessoa falha vai sempre quebrar uh, mas acho que sim acho que ficaram aqui algumas dicas boas uh, a nível de nutrição e para finalizar aqui a, a, o podcast queria queria falar um bocadinho sobre sobre o que é que tu achas do circuito nacional e e também das provas nacionais de longa distância nós agora temos o Ironman K eu acho que com isso temos vindo a ter uma, uma adesão à longa distância maior, também a prova, por exemplo, de Setúbal, que já vai este ano praticamente para mil inscritos, praticamente tudo atletas portugueses. Uhum. Uh, cada vez se vê mais pessoas com bicicletas de contrarrelógio, coisa que há uns tempos atrás não havia. Uh, e a longa distância parece que também em Portugal já começa a ser também. Mais incorporado no triatlo, o triátil de curta distância continua a ser o que as pessoas olham mais, mas a longa distância já está a equilibrar um pouco as forças. Uh, das provas que tu também competes cá e, e vens cá a competir, um, qual é a sensação que te fica e o que é que sentes que, olhando ao que é também feito lá fora, temos de melhorar e onde é que devemos investir para, para evoluir a longa distância? Na minha opinião, eu acho que a longa distância, nos últimos dois anos, três anos, desde que o Arnamento Cascais começou, Principalmente na parte de longa distância, no Ironman mesmo, não só no apenas no Santa up 3. Acho que evoluiu bastante em Portugal. Um, como eu disse anteriormente, quando eu comecei no triatlo, não havia... Ninguém falava, ninguém falava pelo menos eu não ouvia nada sobre a longa distância, e agora acho que as coisas estão a evoluir bastante. Um, eu acredito que, para um age group normal, tem muito mais importância uma, uma prova de longa distância do que ter uma prova sprint. Eu nunca ouvi nenhum age group, desde que eu nenhum age group, pelo menos aqui e em Portugal que o objetivo deles da época é fazer uma prova de distância curta, uh, o objetivo é sempre ou é fazer um Ironman aqui ou fazer uma prova de 70.3 ali e acho que, acho que é o futuro do triatlo, por assim dizer, eu acho que é o futuro dos age groups, acho que a distância curta, se não tivesse os Jogos Olímpicos, eu acho que não tinha futuro, na minha opinião uh, acredito que seja, os melhores atletas do mundo continuam a ser a distância curta e é onde o maior profissionalismo existe mas eu acho que em termos de visualização do desporto em termos de grupos até atletas amadores para fazer a distância e para ter algo, algo feito como um Ironman é, muito, é um feito muito maior do que fazer uma distância curta para eles nem sequer é uma prova de preparação é apenas algo que se faz ao fim de semana Sim. Uh, e eu acho que, que teve ali bastante e o, agora é necessário é que as empresas uh, as empresas apoiam mais esta distância uh, as marcas apoiam esta distância e vejam o crescimento que tem tido no mundo e a importância que vai ter, por exemplo, uh, se nós vimos em termos de, de atletas, um, quem é que em Portugal ou fora de Portugal, fora de Portugal conheça, por exemplo, o Leo Berger ou conheça mesmo a Flora Duffy, as pessoas conhecem, qual, mas conhecem muito mais, conhecem mais o lá, Sanders ou um a Lucy o Charles, muito mais conhecido, mas nem sequer de perto nem de longe uh, existe essa comparação, mas talvez um, um Leo Berger é dez vezes melhor atleta do que um Lionel Sanders, mas isso não interessa porque a visibilidade é diferente. Eu acho que isso é o futuro e acho que a Federação tem que começar a apoiar mais, nesses, principalmente os atletas mais novos. Cada vez vimos mais atletas, por exemplo, no Havaí, com 23 anos. O pódio, top 10 este ano, a média foi 26 anos. Aos 26 anos, quantos atletas portugueses é que fazem longa distância? Não há muitos, se houver algum. Mas é dificilmente porque é preciso bastante mais investimento da parte do atleta e acho que as Federações têm que começar a investir mais, por exemplo nós vimos, vimos em federações como a Federação Dinamarquesa em que tem estágios de atletas de longa distância um, porque sabem que é aí que faz, traz mais pessoas ao desporto e é isso que eu acho que é preciso ser feito na Federação Portuguesa, é tentar fazer mais propaganda à distância longa uh, por exemplo agora vamos ter um nacional aqui em Porto Santo que é, claro que é uma boa é bom para mostrar um, a ilha e mostrar como é que são as coisas mas eu acredito que vai ser muito dificilmente as pessoas vão conseguir estar presentes porque Sim. Não é fácil, primeiro, viajar para lá, não é uma coisa que possa fazer só na manhã da prova. É preciso encontrar voos que sejam acessíveis pessoa sim, ao pessoal trabalhar. Sim. Acho que é preciso haver mais publicidade também. Por exemplo, acho que o Setúbal tem sido bastante bom tem sido uma publicidade bastante boa, cada vez mais pessoas, está a crescer bastante. E eu acho que isso que tem que continuar a haver: é pessoas que queiram investir, é continuar a ver o Aramento Cascais. A vi que o Challenge de Lisboa não funcionou bastante bem, acabou agora os últimos dois anos, não tem funcionado, sim, mas sim, sim. é continuar a apostar nessas vertentes que eu acho que têm um, um maior futuro para os outros grupos, que é o que vai trazer realmente a visibilidade e o dinheiro que as federações que também necessitam, não podem só estar disponíveis do comitê. Aham. Sim. E, e, por exemplo, para atletas que, que, que mais novos, se calhar, que queiram fazer longa distância e queiram, por exemplo, Vejam a longa distância também como, como o futuro para eles como triatlo e para também começarmos se calhar, a aumentar o número de atletas de alto rendimento também para a longa distância, que nós, neste momento em Portugal assim de atletas que possa-se dizer que fazem disto vida, estamos a falar praticamente só tu e o, e o João Ferreira. Um, o que é que tu achas que é o mais importante para quem quer fazer no fundo a curta, o que faz na curta distância como profissional para a longa distância? É difícil porque é preciso por exemplo, pensamos bem o investimento que é necessário para fazer uma coleta de longa distância tens de ter uma bike contra relógio que normalmente é sempre mais caro que uma bike de estrada uh, e este tem que haver por exemplo inscrições que são um pouco mais caras eu acho que é preciso as viagens por exemplo, viagens, por exemplo falamos agora de um mundial já o João falou disso, temos um mundial que é em Espanha um uh, mundial de distância longa e que nem se calhar há critérios de seleção para uma prova dessas uh, cada um pode ir se quiser, uh, paguem do vosso bolso por exemplo, eu faço esta distância há sete, sete anos, seis anos, ou talvez um pouco menos, cinco anos. Eu acho que a Federação nem um café alguma vez me deu, por exemplo, nem um café me deu, nenhum café me pagou. Por exemplo, o apoio que a Federação dá na longa distância é zero e acho que tem que mudar, tem que é preciso mudanças. E a única forma de ter jovens a fazer a longa distância é haver mais apoios da Federação, haver mais marcas a apoiar marcas. a longa distância, porque. As marcas continuam a apostar atletas olímpicos, mas, por exemplo, bah, como eu disse, acho que as marcas, uma marca de bicicletas tem muito mais visibilidade a ganhar. É uma, que sim, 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 sim. Só um atleta porque, longa é, de longa distância de distância. Sim, é. sim aliás, o, a Canyon, por exemplo, praticamente deixou de apoiar a curta distância, já só está a apoiar a longa, porque lá está, a curta distância é menos vista pelos amadores que são esses que vão comprar as bicicletas. Hum, eu acho que uma das coisas que se calhar se tinha de criar em Portugal era no fundo um pouco o que acaba por acontecer lá fora de haver equipas de longa distância que têm as suas marcas, têm os seus patrocinadores, acabam por suportar um conjunto de atletas e depois os atletas vão competindo lá fora e têm um salário que é, que é no fundo suportado pela equipa. E isso não existe em Portugal, não temos equipas para longa distância que queiram competir lá fora. Não estou a falar aqui a nível nacional, porque Lá está, para ser profissional, neste momento, tens de competir lá fora. Mas sim, mas também eu acho que é possível, tem que -se começar pelas equipas, por exemplo, o Estoril já tem feito bastante, vários anos em que o foco é mais na distância longa, temos acho que penso, o Canal Tril também. Canal Tril. Uh, existe equipas já que têm a intenção de focar mais na distância longa, porque sabem que é o que, o que pode ser mais importante no, no futuro do triatlo. Uh, a distância curta vai ser sempre algo importante, mas acho que é preciso haver mais investimento uh, dessas equipas. Mas para ver investimento dessas equipas é preciso ver a Federação apoiar mais nessa vertente, uh, porque eu acho que, acho que outra vez acho que é uma distância que tem muito futuro. Eu acho que é o que os grupos querem fazer e é preciso saber usar e usar os patrocinadores de acordo com isso. Uh, acho que é, acho que eu conseguimos ver bastante que agora cada vez há mais atletas a, a fazer distâncias mais longas e cada vez mais novos, mas em Portugal não há possibilidade. Por exemplo, como é que concluímos um contrato um, um de 18, 20 anos, olha, agora tens de começar a fazer distâncias mais curtas, tens que pagar tudo o teu bolso, e depois, pronto, ou distâncias mais longas, tens de pagar tudo o teu bolso, tens que investir tudo o teu bolso, e claro que não vai funcionar, não é? Sim, é preciso claro. porque uma pessoa para ir competir para ir competir a... mesmo na Europa, já se sabe que já vai gastar sempre mil, mil e quinhentos euros e claro. o prize money da prova nunca vai pagar sequer é os custos e portanto é. não ia nunca, ou tens realmente um suporte de uma equipa ou de, de marcas claro. ou então é, é impossível, porque lá está a nível federativo não, não temos ainda essa possibilidade. É Eu acho que é preciso, por exemplo, da mesma forma que o do Apple, que foi muito apoiado anteriormente o Duarte antigamente era muito apoiado pelo menos do que eu via havia eles pagavam aos, aos atletas para irem fazer as provas pagavam acho que é preciso fazer essa, essa vertente agora na distância longa por exemplo é como eu digo acho não, acho que é impossível haver um mundial em Ibiza em Espanha e não haver uh, a federação não levar ninguém uh, acho que é acho que é like, acho que não é algo que Algo bom para a federação, Eu acho que eles, ao menos as provas que sejam mais perto, porque existem várias provas em Espanha, existem vários challenges em Espanha, existem várias provas em Espanha que os atletas conseguiam fazer, mesmo não gastando muito dinheiro, mas é preciso haver algum incentivo. Sim, sim. Uh, por exemplo, ganhas um Mundial, não, não fazem nada, ou, ou ficas um pódio numa prova internacional não te... para fazer publicidade em termos de, do, do site, tudo bem, mas depois para ajudar alguma coisa, nada. Acho é que é o problema. Claro. Né? Sim, bem Filipe, olha, muito obrigado por, por esta horinha e pouco, acho que foi bastante interessante, tocámos aqui em vários temas novamente de longa distância, lá está muita gente que nos ouve a é, é triado de longa distância querem ouvir e acho que ter-te aqui é sempre importante também para, para as pessoas e desejar-te boa sorte aqui para a próxima época e que estás saiu hoje a, a prova de Ibiza, PTO, é uma das provas que estás a pensar agora para breve? Sim, o meu, o meu objetivo era fazer a prova de Ibiza agora com novos critérios. Uh, tenho que ver se consigo entrar na lista ou não, porque eu estou. Talvez tinha que 10 pessoas saírem para eu entrar, uhum. porque só, no só entram 30. Uh, só tem que ser 12 pessoas saírem ou 13 pessoas. Se não, no último caso, eu vou fazer no dia a seguir uh, em Ibiza também o um Mundial de Longa Distância, uh, em que vai ser uma distância sim, um pouco sim. diferente 3 km, 120, 120 km. 30. Uhum. Uh, mas como agora com o novo ranking dá bastantes pontos portanto será uma prova que eu vou fazer pois o objetivo continua a ser um, o mundial se da para e tentar entrar nas provas PTO nas futuras uh, mas é isso obrigado pelo convite e uh, boa sorte também para, para ti e para as próximas provas obrigado Tens aí, provas <risos> <importantes>. <risos> vamos lá ver obrigado Felipe e até o próximo episódio para todos obrigado